sempre gostei da informática, fui um apaixonado por tecnologia e nunca joguei nada fora, desde o meu primeiro computador, sempre guardei as peças. Eu fiz faculdade de Ciências da Computação na FURB e a gente acaba tendo amizade com muitos amigos, né, dessa época, pessoal, estudantes dessa época que também gostavam de informática. A gente acabava trocando figurinha, um ou outro. Muitas pessoas às vezes não davam muito valor e aí eu já conversava com eles, se não quiser mais, sabe que tem alguém aqui que quer muito esse teu equipamento. Outros eu acabei comprando, né? E a gente acessa, o que facilitou bastante, por último, foi esse material que a gente encontra em sites de compra e venda. Então a gente comprou nesses sites algumas coisas, né? E aí com isso eu consegui completar a coleção. Passa de 2.000 peças o que eu tenho, só que no acervo eu tenho um pouco mais de 500. Que eu coloquei, que eu deixei as que estavam em melhor estado, as que estavam funcionando, né? E as outras peças guardadas a gente usa para repor. Quando um equipamento estraga, a gente consegue recolocar essa peça funcionando. Por isso que está tudo funcionando aqui. Na questão de videogames, o Telejogo 1, que é de 1977, foi o primeiro, a primeira geração de videogames, o primeiro comercializado aqui no Brasil, e o Telejogo 2, que é de 1978, que foi o primeiro videogame que já tinha os manches, né, para poder mexer com o joguinho. Depois, na parte de notebooks, tem dois que eu gosto muito. Eu gosto, o mais importante é o Osborne, que ele é de 1981. E esse computador, ele foi o primeiro computador do mundo. E está em funcionamento, isso é legal. E o outro notebook que eu gosto é o Compaq Portable 3, que eu tenho aqui em mãos, totalmente restaurado, funcionando também. Ele é um 286, então é a última geração de notebooks que eram chamados de computadores portáteis. Na parte de computadores, o que eu mais gosto, realmente foi uma das minhas primeiras peças que eu consegui para o museu, é o PCXT, que é o primeiro computador para uso pessoal, que alguém podia comprar para ter em casa. A gente mostra aqui HDs que são de 5 MB, e eu digo, todo esse HD do computador é uma única música, ou às vezes até uma única foto com qualidade, ele gera o tamanho do HD inteiro. Então eles ficam bem surpreendidos pela
pelo que evoluiu a informática, né? Que hoje é tudo muito rápido. Então eu tenho que fazer, para que a criança entenda, eu digo o seguinte: olha, esse computador ele tem 4 MHz, significa que ele anda 4 km por hora. Hoje os computadores eles andam 3.000, 4.000 km por hora. Então essa é a diferença do computador daquela época com o de hoje. Não vendo, porque se você for numa loja comprar um carro muito valioso, nem que seja uma Ferrari, existem outras Ferraris, mas aqui não, é único. Tem peças que não tem na internet e só vocês vão ver aqui, em funcionamento ainda mais raro. Então, aqui eu sei que é o único do Brasil ou às vezes o único do mundo. Se a gente pegar de hoje para frente e daqui a 50 anos a gente quiser montar um museu, eu acho que caberia tudo numa única mesa, porque é tudo muito pequeno e os equipamentos eles fazem tudo. E vai vir a parte virtual, né? Então, na história da informática, na história da tecnologia, começou com o mecânico, o eletromecânico, o eletrônico, o digital e o virtual. Então, o virtual é o futuro.